So, according to the Google map, I follow this road, and the road is closed 6 minutes before the hot spring, 1.7 kilometer. So I cannot go in. Yeah. So I cannot go in. Hello everyone. I was trying to find a way to go around hot spring, but according to the Google map is wrong. I came out up way up the hill, the mountain. To a dead end, cannot trespass the place. I think I just saw a paraglider. Now, actually, the hot spring is down there. Here, there is no way. Então, pessoal, tá tentando, deixa eu mostrar a paisagem aqui, encontrar um caminho para o Hot Spring, mas não é aqui por cima, né, das montanhas, é por baixo mesmo, beirando o rio. Tem que descer tudo de novo. Ainda bem que não andei muito. Uns 15 minutos subindo a montanha. A estrada aqui é bem melhor do que aquela que eu peguei lá para aquela outra que deu no túnel soterrado, bem melhor. Ainda bem, porque ontem eu inseri o carro, cara, levei umas 2-3 horas para acelerar esse carro aqui.
200 meters. Turn left. Left. In 600 meters, turn right. Turn right. That's the monkey. Oh, that's a man. Two.
200 meters, turn left. Turn left. In 300 meters, turn left. Turn left. In 300 meters, turn right. Turn right. In 400 meters, turn right. Turn right. In 400 meters, make a U-turn. So, 所以这里要走一个小时。 They have to walk 1 hour from here. Here is very slippery. Stada je svega džija, gdje ima bot i kinoa iz kamiona. This is the wrong way, it's not this way. So just turn the car
trail is to be like alongside the river, maybe inside the river. So this is the way to the Wang Rong hot spring. We have to cross the river. I just asked someone, it would take like a half hour maybe. Yeah, this water should be freezing. And there are some people there. So it's about 9 people there crossing. I think I just gave up. Why you put on chi? The water is freezing. It doesn't look dangerous, but we are only 2 people. Yeah, unfortunately I gave up going to the hot spring. Yeah, unfortunately. Some people are crossing here behind me. They just crossed the river, as you can see here. Yeah, they just crossed the river. Acabou de atravessar o rio. O rio deve dar na cintura mais ou menos. E cara, vou ficar para outro dia, mano. Não vai rolar não. Uma pena. Fiz a minha aventura aqui de carro. Eu subi até aqui, ó. Google Map falando que era por aqui, por cima, dando a volta, blá, blá. Mas é na verdade aqui por baixo. Pelo que eu vi, eles estão com... Não sei se o pessoal está com guia ou não, mas enfim. É só chegar lá, atravessar e sei lá, de reta algum lugar. Olha essa aqui. Ou sei lá. Vai ficar para a próxima. Uma pena. Thanks for watching. Please subscribe and thumbs up. Não se esqueça de se inscrever e deixar o like. Obrigado. 请订阅和按赞。Subscribe e dale me gusta, porfa. Iscriviti e lascia mi piace, per favore.